Oups, ne poteau. Eu não sei o que isto faz, mas pronto. Invocador selvagem! Magnífico! Crítico. Cura. Ataque disto. Me ataca. Então vamos jogar este. Ele tirou-me os bónus do puteiro. Não consigo matá-lo, tinha 10. Não tinha um soco de 10? Não, tenho este. Só consegue este? E tenta limpar 15. Não, aposto. Vamos ver de energia, vamos saber que serve. Olá. Ah, preciso já ver os pontos que ele tem, 400 de vida, ok. Vê isso. Com dois golpes consegue curar o mecânico. Fui decidir precisar para uns 5 golpes, 4 golpes para curar. Por isso. Nope. Obrigado, mas não. Batuteiro. Não, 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 não. Sísmico. Ela não está ligada? Oh, ela não está com coisa ligada. Fazer aquela cola escondida? Ah! Vamos pescar, vamos pescar. Há muito tempo que não pescava. Ninguém quer meu isco. Não.
Ninguém, é sério? Tuga marinha. E atrás de mim? Parece que sim. Nope. Oh meu Deus, não gosto mais nada de uma isca. Não, muito longe. Não, não gosto de mim, vamos embora. Só aquela que tem. Não há mais nenhuma entrada. Só há duas. Uma cabe dentro da casa e coisa dentro da casa. Posso entrar? O que é aquilo? Eu não tenho palavras. Oh, é duro esta farda. Nada destes. Calhamos todos. Mesmo a defender faz 100 e tal de danos? Então o quê? Fazia mais 200? Um ataque normal? Isso é duro este. Para mim. Será que possui outro dual ou se vês? O que outro dual faz? Defende. Tenho de curar de baixo. Tem habilidades.
professor de guarda. Pode, não tem mais ações. Posso só 15. Já fazem 200. O moço faz 7. Ah, meu Deus! Yes, é. Como? Quase meu segundo nível para aquele. Este boss foi duro. Ops. Não, não, não. Oh, eu não curei. Eu não curei. Eu não curei. Uma péssima, péssima jogada. Isto. Mas quem faz ataque ao amigo dele? Foi isso que eu ouvi? Não, que eu morro. Peço em vez. Tenho de curar. Ou talvez não. Não, temos de curar.
O que é aqui? Ah, dois sítios? Ah, para cima! Não sei o que é aqui nesse sítio. Quando os mercantes normais foram embora, essa cidade ficou cheia de trafulhas e pessoas que queriam desaparecer. Diria que a cidade está toda ativa. Há muitas aeronaves a entrar e a sair. Então vou para cima. Vou para cima. É isto? Oh! Já percebi. O que é aquilo ali? Vamos girar lá aquilo.